Um abraço, um cumprimento e a família Vargas recebe simbolicamente das mãos do presidente Lula as chaves da casa própria. Na viagem de Lula a Santa Catarina, o primeiro compromisso foi a inauguração de um conjunto habitacional construído pela Prefeitura de Blumenau em parceria com a Caixa Econômica. Os blocos de apartamentos devem beneficiar 160 famílias e a ideia deve ser copiada pelo Brasil. Mas o principal motivo da viagem foi outro. No discurso, debaixo de um sol de quase 30 graus, Lula disse que sempre sonhou em conhecer a Oktoberfest. No alto do palanque, num local privilegiado, o presidente Lula acompanhou todo o desfile. Vestido a caráter e aliviando o calor com uma cervejinha, ele e a primeira-dama Marisa se divertiram com todas as atrações. A música típica embalou o presidente e as milhares de pessoas que se espremeram na Rua 15 para ver de perto aquele que ocupa o mais importante cargo do país. Aglomerado que provocou alguns Luna tocaram em Lula. O presidente se encantou com as invenções da família Peia e recebeu Dinerino Furlan, o idealizador das engenhocas, um brasão. A festa dos alemães terminou com uma participação especial do cowboy brasileiro. Beto Carreiro e algumas atrações do parque fecharam o primeiro desfile da Oktober com chave de ouro. É isso, Beto Carreiro.